Diga! Fala galera, tudo bem? Aqui é o Eduardo Guerra no canal 3 Dos com mais 5 minutinhos de guerra. Hoje eu vou falar para você de um assunto aqui meio inusitado, né? O que tem num curso de design de jogos de tabuleiro? Então eu vou falar um pouquinho para vocês. Eu trabalho aqui numa universidade da Itália e eu terminei nesse primeiro semestre, eu dei um curso de 18 horas, um curso de extensão de design de jogos de tabuleiro, né? Então eu queria falar um pouquinho para vocês dessa experiência, né? O que foi que eu incluí na ementa do curso, como foi o resultado aí dos alunos, certo? Então, se você curtiu, se você de repente está querendo montar um curso, ou se você, por exemplo, está querendo aprender e ver que tipo de coisa se ensina, então continua assistindo aí depois da vinheta. Este episódio tem o apoio da Bravos Jogos, muito mais que uma loja, seu lugar de diversão. Bom, galera, como eu falei, foi um curso de extensão, foi um curso de 18 horas, né? E o foco era ensinar design de jogos de tabuleiro, né? Os alunos, eles assim, alguns deles tinham um bom conhecimento de jogos de tabuleiro modernos, mas apenas alguns deles, certo? A grande maioria conhecia os jogos de tabuleiro mais clássicos, né? Aqui na Europa, por exemplo, digamos assim, o Dixit, o Ticket to Ride, o próprio Catan tem um alcance maior do que eu vejo que tem no Brasil. Então, mais gente conhece esses jogos. Mas acaba que o conhecimento muitas vezes fica meio que limitado nesse universo aí desses jogos aí que são mais famosos, certo? Então, bom, que teve no curso, né? Bom, eu comecei, então assim, foram 18 horas, né? Ele foi dividido aí mais ou menos em 6 dias com 3 horas cada um. Então, os dois primeiros dias eu teve um workshop de jogos de tabuleiro que eu tinha dado no Brasil, né, que era meio que um apanhado geral, que eu falava um pouquinho o que era o jogo de tabuleiro moderno, né, quais são algumas das características que ele tem ali, né, falava um pouco dessa questão do design interativo, né, de você ter uma prototipação, uma avaliação daquilo ali, os playtests, a partir dali você ia evoluindo o jogo, né, dava também algumas dicas ali para quem está começando, por exemplo, não tentar começar com um jogo muito grande, muito ambicioso, né, não investir tanto na versão inicial dos protótipos, né, e assim, uma coisa, digamos assim, bem grande dessas primeiras aulas aí, é que eu mostro o exemplo de como eu criei o Crop Rotation, né? E o que é interessante foi que o Crop Rotation, ele originalmente foi criado para esse workshop que eu dei no Brasil. Então eu queria um exemplo, né? Queria fazer um exemplo de criação de jogo, né? E aí eu fui fazendo passo a passo e saiu o Crop Rotation, né? Depois eu acabei publicando ele ali com o teia de jogos, né? Aí a Legião Jogos interessou em publicar ali uma versão mais incrementada dele, mas ele começou assim. Então é interessante que, assim, é um exemplo que dá para mostrar todo o ciclo até a publicação. Mas, assim, o que é interessante é que foi criado para essa aula. Então acaba que esse exemplo até tomou bastante tempo, então acabou pegando esses dois dias ali, né, com alguns exercícios, acabou que no curso eu consegui fazer menos exercícios do que eu gostaria, exercícios práticos, assim, né. Mais o quê? Bom, depois disso eu entrei nas mecânicas, né, falei das mecânicas básicas ali de jogo de tabuleiro, né, dando exemplo de vários jogos e tal. Tem um livro que, se eu não me engano, ele é meio que um catálogo de mecânicas, né? Não lembro, eu nunca lembro o nome desse livro de cabeça, né? Vou tentar botar aí na descrição o nome do livro, tá? Para quem tiver interesse. Então é um livro que eu peguei várias mecânicas dali, né?
Mas assim, fui pegando aquela, por exemplo, falei sobre controle de área, falei sobre leilão, falei sobre set collection, né, dando exemplos como diferentes jogos implementam essas mecânicas, quais são as opções e tal. Lógico que às vezes não dá para ir tão profundo, né, numa aula assim, mais de visão geral. Por exemplo, leilão aí é um grande universo de tipos de leilões diferentes. Então, cobrir só alguns ali. Bom, depois eu acabei abordando um tema que eu acho que para quem, muita gente que se interessa nessa parte de criação de jogos de tabuleiro, às vezes tem um objetivo um pouco mais específico do que jogos para entretenimento, como jogos para educação, né, jogos ali para que seriam os critical games ali, né, para fazer às vezes uma crítica social, para provocar uma reflexão, ou às vezes até no sentido ali de fazer uma propaganda de uma empresa e tal. Então eu falei um pouquinho sobre como colocar a temática nos jogos, né? Nessa parte aí eu acabei usando bastante da minha experiência, né? Tentei ler alguns materiais, mas tem pouco material sobre isso daí. Então acabei falando mais ou menos de como, por exemplo, três níveis aí, né, de adoção de temática, por exemplo, a partir representando conceitos, representando relações entre esses conceitos, normalmente relações de causa e consequência, né, se acontece isso, então isso acontece, então como eu represento isso no jogo, né? E falei também sobre o processo, né? Quando você tem às vezes uma série de passos, né? E às vezes você tem várias formas de fazer esses passos, e isso daí vai meio que contar uma história de como uma coisa funciona, etc. Seria o último nível ali, né? Onde que a pessoa vai entender um pouquinho de como as coisas funcionam, né? Como as coisas se encaixam baseado ali nas mecânicas do jogo, tá? E também acabo até falando, né, que a ideia do jogo não é ser uma simulação da realidade, mas representar alguns conceitos. Então, tentar, muitas vezes, a gente não precisa ser completo em tudo, né, para cobrir todos os aspectos ali da temática. Só aqueles que a gente tem intenção, que são mais importantes, né? Bom, já estou na quarta aula, né? Então, a minha quinta aula também foi uma aula sobre mecânicas, e aí eu falei mais sobre interação entre jogadores. Aí começamos falando de jogo competitivo, cooperativo, e aí a gente foi para todas as variações ali, né? Times, traidor, quando a gente tem o Overlord, jogos solo, e aí por aí vai, né? Tem semi-cooperativos, né? Tem várias possibilidades aí que dá para ser exploradas, e alguns exemplos aí de jogos que saem um pouco aí dessa esfera aí de coisas que são mais normais, digamos assim, né? E aí foi uma aula bem interessante também, me baseei no livro que eu vou deixar aí para vocês na descrição. E aí, por fim, a última aula foi uma aula falando sobre playtesting, né? Comentando ali um pouquinho sobre os tipos de playtest, com quem fazer o playtest, né? Como determinar o objetivo do seu playtest, como colher feedback das pessoas durante o playtest, né? Isso daí também é uma questão muito importante, porque eu sempre digo assim, né, que uma hora de jogo na mesa vale mais do que 100 horas pensando no jogo, né, na frente do computador. Então, o playtest, você saber como conduzir e tal, é super importante, né? E aí queria falar um pouquinho para vocês dos resultados, né? Então, assim, como resultado, durante o vídeo aí, vocês devem ter visto aí passando algumas fotos aí dos trabalhos dos alunos, né? Os alunos tiveram que mostrar, fazer um projeto no final, mostrar como eles evoluíram, qual foi o processo, né, apresentar manual, né, uma cell sheet, né, também acabei explicando um pouquinho como fazer isso daí, né, que é aquela folha que você faz apresentando o jogo para você poder vender ele depois e tal. Então, assim, foi uma experiência bem interessante, assim,
ver como foi a evolução dos alunos, né? Teve protótipo que passou aí por 8, 9 versões até chegar na versão final, né? Ver como eles foram nesse processo interativo. Eu me lembro alguns chegando para mim no começo, né? Às vezes com uma versão bem preliminar, bem imatura ali, num jogo onde as decisões, meio que o jogo jogava você não tinha tantas escolhas interessantes para fazer. E aí, assim, eu me surpreendi demais com o resultado final, porque parece que aquelas questões ali que eu falei para eles viram nos playtests, viram acontecendo, arrumaram o jogo e trabalharam naquela direção para deixar o jogo cada vez mais interessante, né? E aí o resultado, fiquei extremamente satisfeito ali com a qualidade dos jogos que foram apresentados pelos alunos aí nessa etapa final, aí, certo? Então, é isso, né? Falei, obviamente, tem muito mais coisa, né, para se falar aí sobre design de jogo de tabuleiro, né? Eu tinha um tempo limitado, acabou que, em paralelo com as aulas, eu acabei com esse conteúdo, né? Eu levei, por exemplo, um designer de jogo aqui da região, né, que tem jogo publicado e tal, para falar da experiência dele. Né? Eu passava meio que um dever de casa da galera jogar o jogo, jogar um jogo novo e tentar analisar mais criticamente as mecânicas, e aí fazia uma rodada ali para o pessoal dizer o que aprendeu com aquilo, o que, que achou mais interessante e tal, principalmente para suprir um pouquinho essa falta de experiência ali que o pessoal tinha. Fizemos ali eu abri em alguns momentos ali para os alunos fazerem playtests uns com os outros, né? Então, assim, foi uma experiência bem interessante, bem gratificante, né? E aí gostaria, né, para você que quer aprender design de tabuleiro, né, ou você que também ensina isso, ou quer saber como montar um curso e tal, né, deixa o seu comentário aí, que tipo de coisa você acha importante, o que, que faltou aqui, e vamos trocar a figurinha aí, que a ideia, como eu falei, foi a primeira versão do curso, né, foi a primeira vez que eu dei. Estou aqui compartilhando essa experiência, de repente no ano que vem vou estar aqui para falar, né, o que, que eu mudei na nova versão, se deu certo, se não deu certo, mas queria trocar aí essa experiência com vocês e ver o que, que vocês têm aí de interessante. Certo, pessoal? Então é isso, um abração a todos e até o próximo vídeo aí do canal.